Olá, turminha! Estamos aqui para mais uma aulinha. Animados para mais uma aulinha? Vamos lá então, vamos começar marcando o dia de hoje no calendário. Hoje é dia 27 do mês de outubro do ano de 2021. Hoje é quarta-feira. Quantos dias mesmo a semana tem? Isso mesmo, 7 dias, como o número de anões. O número de anões não são 7? A semana também, 7 dias, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Hoje é quarta-feira. Vamos ver quantos dias do mês de outubro já se passaram? Vamos contar com a professora? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Já se passaram 27 dias do mês de outubro. O mês está perto de terminar. Aí depois vai começar um novo mês. Falta o 28, o 29, o 30 e o 31. Esse mês, o mês de outubro, tem 31 dias. E aí, crianças, gostaram da história da Branca de Neve que nós estamos estudando essa semana? Então, a atividade de hoje é sobre a história também. Quem que apareceu no espelho para a bruxa quando ela falou, espelho, espelho meu? Quem que apareceu no espelho? Isso mesmo, agora nós vamos às nossas atividades e nós vamos desenhar a pessoa que apareceu no espelho para a bruxa, para a madrasta malvada, vamos lá? A atividade de hoje, as atividades de hoje é bem fácil. Vocês vão escrever a data de hoje, né? Já tá aí, 27 de outubro, o nome de vocês, o nome da professora. Depois é só desenhar nessa página aqui, ó. Vamos desenhar a pessoa mais bela que o espelho mostrou para a bruxa má. Então, aqui nesse espelho, vocês vão desenhar quem? Isso mesmo, a Branca de Neve. Essa atividade está na página 13 da apostila de vocês. Agora, nós vamos para a página 14. Da mesma forma, vocês vão preencher o cabeçalho com a data de hoje, 27 de outubro. Vocês vão escrever o nominho de vocês, o nome da professora. Agora, vocês vão colorir a casa da Branca de Neve e os 7 anões. Vamos lá? Vamos colorir a casa dos anões e da Branca de Neve das formas geométricas conforme a legenda? Então, aqui nós temos o triângulo, que vocês vão colorir de vermelho. Nós temos o retângulo, que vocês vão colorir de marrom. O quadrado, vocês vão pintar de azul. E o círculo, de amarelo. Primeiro, vocês vão pintar a legenda. Isso aqui se chama legenda. Depois, vocês vão pintar todas as figuras geométricas da mesma cor. Por exemplo, vocês não pintaram aqui o círculo de amarelo? Então, vocês vão pintar aqui de amarelo. E os triângulos? Que cor que foi pedido na legenda? Não foi vermelho? Então, vocês vão pintar aqui os triângulos de vermelho. E assim por diante, vocês vão pintar toda a casa dos anões e da Branca de Neve. Essa atividade está na página 14. Então, a professora aguarda a foto da atividade de vocês, tá bom? Um beijão e até a próxima aula.